Olá para todos e vamos a mais um estudo. Como provar para um católico ou para o catolicismo que o purgatório não existe? A Bíblia nunca citou uma pessoa que morreu e foi para o purgatório. A Bíblia nos ensina literalmente que existe apenas dois caminhos após a morte: céu e inferno. Mas o catolicismo ensina três caminhos, céu, inferno e purgatório. E, para não exagerar, até quatro caminhos, que é o limbo, o limbo, para crianças que morreram sem se batizar. Mas este ensino não tem sustento na Bíblia. Não há um versículo sequer mencionando purgatório seria a expiação incompleta de Cristo. Ninguém paga por pecado. Hebreus 9:27 lá diz que após a morte segue-se o juízo. O destino das almas é apenas céu e inferno, literalmente. Este dogma católico foi aprovado em 1439 no Concílio de Florença e confirmado mais tarde no concílio de Trento. A Bíblia não cita que alguém foi para este lugar. Nem mesmo cita este nome, nem mesmo o conceito de purgatório existe na Bíblia. O catolicismo usa algumas passagens bíblicas, mas são infundadas. A Bíblia cita alguns que ao morrer foram para o céu. O ladrão arrependido da cruz Jesus disse que naquele mesmo dia estaria com ele no paraíso e não no purgatório Estevão quando estava sendo apedrejado viu o céu aberto e Jesus ao lado do pai para recebê-lo no céu e não no purgatório Paulo disse que, dese... que desejava partir para estar com Cristo no céu que seria muito melhor no céu e não no purgatório o Lázaro da parábola, quando morreu, foi para o paraíso e não para o purgatório. Se você não acredita, me mostre um versículo sequer de alguém que foi para o purgatório. Me mostre o purgatório na Bíblia. Não adianta pegar passagens isoladas, versículos isolados fora do contexto, que eu conheço todos, se você vai perder seu tempo. Este dogma. Ensina que os cristãos parcialmente santificados passam por um processo de purificação no purgatório para depois entrar no céu. Isso seria rebaixar o sacrifício de Cristo como insuficiente. Não foi suficiente. 1 João 1, verso 7 diz que o sangue de Jesus nos purifica de todo pecado. Mas isso é em vida. Não existe pecadinho para descontar depois de morto. Isso é um laço do diabo para a pessoa se acomodar naquilo que dizem, um pouquinho não faz mal, depois eu desconto no purgatório. Todo pecado é digno de condenação eterna, para aquele que não se arrepende em vida. Paulo disse para não ir além do que está escrito. 1 Coríntios 4 e verso 6 E o catolicismo vai Isso é uma pedra no sapato dos teólogos católicos Porque parte dos ensinos católicos não existem na Bíblia Mas foram inventados e dogmatizados em concílios Depois do terceiro século, quarto século, depois de Cristo Quando foi fundado a igreja católica então só a Bíblia para o catolicismo não é suficiente. A Bíblia mais a tradição. A tradição religiosa não tem problema desde que não vá contra princípios bíblicos. E a tradição católica vai contra. Este ensino do purgatório é muito antigo e tem origem no paganismo. O catolicismo copiou o purgatório. Os próprios judeus acreditavam que aqueles que não eram nem bons e nem maus seriam levados para um lugar onde a pessoa sofreria castigos temporários até que estivessem aptos para viverem no Éden. Então, vem do paganismo. A ideia do purgatório já era popular entre os pagãos. O catolicismo copiou e adotou o livro apócrifo de 1 e 2 Macabeus para dar base, para dar suporte a esta heresia. O catolicismo tenta usar algumas passagens bíblicas para dar apoio à crença do purgatório, mas são infundados. Por exemplo, 1 Coríntios 3, do verso 12 ao 15, onde cita o julgamento das obras. Este texto não trata de descontar pecado. Mas fala apenas de um julgamento onde vai ser posto à prova o que a pessoa fez para Deus na terra, para ver os frutos que deu a sua obra e qual será a sua recompensa. A recompensa de cada um será de acordo com a obra. Então este julgamento é o julgamento de recompensa. Quando diz lá que vai passar pelo fogo, é uma metáfora que Paulo usou, que a obra de cada um passará pelo fogo. Toda matéria não sofre o mesmo detrimento. A madeira, a palha, o ouro, o ferro, cada elemento não sofre o mesmo detrimento. Então, Paulo fez uma alusão ali, fez uma metáfora para explicar a seca da recompensa no céu. Não tem nada a ver com purgatório, não. Isso é inventado. Isso é bobagem, na verdade. Outra passagem é Mateus 12, verso 31 e 32, onde diz que aquele que basta amar contra o Espírito Santo, não terá perdão nem neste século e nem no futuro. Eles alegam que futuro, aqui, quer dizer que existe chance de salvação após a morte. Nunca o assunto dentro do contexto se refere que nunca será perdoado quem cometer este pecado, nem em vida e nem nunca. Nunca haverá perdão. O catolicismo é semelhante à testemunha de Jeová, Adventismo, Mormonismo, Espiritismo, Pegam versículos isolados do contexto, todo descontextualizado, para dar uma interpretação para que tenha base com, seus, com as suas heresias. Né? Então tem que ler todo o contexto e ver do que se trata. E isso eles não fazem para dar base a algo que não existe na Bíblia. Então este ensino do purgatório não existe na Bíblia, não tem base bíblica nenhuma. Nem mesmo o conceito de purgatório existe na Bíblia. Isso é um laço para deixar a pessoa acomodada e crendo que pouca coisa vai descontar no purgatório. Ah, eu, pe eu peco um pouquinho só no purgatório desconto. Não é não, vai descontar no inferno. O que remove nossos pecados é o sangue de Cristo, mas em vida. Se morrer em pecado, após a morte segue seu juízo. Ele vai entrar em juízo. Como foi na parábola do rico Lázaro, que o rico entrou em juízo. Ele abriu os olhos no inferno, no Hades. Após a morte, ele entrou em juízo. Nada é capaz de apagar nossos pecados. Somente o sangue de Jesus é que purifica. Ensina também o catolicismo que pagar indulgências, missas, esmola, Ajuda a aliviar o tempo ou o sofrimento da pessoa no purgatório. Nada disso existe na Bíblia. A doutrina católica é tudo inventado. Inventado em concílios e dogmatizadas em concílios. Nada disso existe na Bíblia. É isso aí, a intenção não é ofender ninguém, mas mostrar a realidade bíblica, que é exatamente essa aqui. Dá um joinha se gostou. Né? Alguns não vão gostar, mas é a problema de cada um. Mas se gostou, dá um joia, se inscreva se não for inscrito e até o próximo.